Olá, eu sou Izabel Moratti e este é o projeto Flamenco para Todos. Hoje o técnico é Bulerias. Vamos fazer um pastel. Pé primeiro. 8, 9, 10, 11, 12, 2, 3, 4, 5. Se você usar para o folhado de Bulerias também, tá? Bulerias e folhado de Bulerias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, joelho e joelho. 11, 12, para frente. 4, 5, 6, 7, joelho e oblique. Joelho. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e joelho. Joelho. 7, joelho, 9, joelho, aí está no plié, no demi-plié, que é o joelho dobrado, de novo. 11, 12,
mas virou pouco. 7, 8, 9, 10. E de novo aqui. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 9. Essa virada ficou muito bonita. De novo? 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10,